Os chapéus de palha vão se tornar a tripulação mais poderosa dos mares. Poderes de Akuma no Mi, despertar, hakis avançados, tudo isso se faz necessário para atingir o ápice do que é ser a tripulação do Rei Pirata. Porém, falta uma coisa. Uma coisa estabelecida pelo próprio Luffy no início da jornada, onde ele viu que não podia fazer tudo. E então decidiu que em sua tripulação só entrariam piratas com profissões. Cozinheiro, músico, navegador, lutador, médico, timoneiro, cada novo membro ocupa um cargo específico, porém ainda faltam alguns para ser a tripulação perfeita. E uma delas acaba de surgir com uma dica infalível de quem vai ser o próximo chapéu de palha. Quer saber mais desses segredos? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Dessa vez, mais um episódio de One Piece. Só que eu vou trazer aqui alguns segredos, coisas que eu tenho certeza que você não notou e que nos dão dicas preciosas sobre o próximo integrante dos chapéus de palha, exatamente. Então assiste até o fim, tá bem legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita pra se inscrever. Inscritão que já é da pior geração, dispara o like agora com vocês. Tudo sobre One Piece 2019. Então vamos lá, pior geração. Nosso episódio começa com Speed e ela está circulando pelo castelo de Onigashima, dando o Kibidango aos Gifters, dizendo que os Kibidangos são um remédio especial de recuperação feito por Queen. Segundo ela, o bolinho, além de curar feridas, também aumenta muito a força. É interessante vermos a fala do Briscola, o Smiley que tem um gorila na mão. Ele diz que não se sentia melhor, mas então do nada parece funcionar. Esse Kibidango é tão poderoso que faz quem for controlado por ele realmente acreditar que se curou ou mesmo ficou mais forte, quando isto na verdade não aconteceu. Realmente o nível de controle que Otama tem sobre eles é incrível, porque por mais que eles apanhem, se Otama dizer que eles estão bem, eles continuarão a lutar até serem nocauteados. E considerando os poderes de Sugar ou mesmo Moria, que também exercem controle sobre pessoas ou corpos, os efeitos dos bolinhos são fantásticos, porque não cessam se Otama for nocauteada. Vimos que Kaido derrubou ela naquela primeira aparição dele. Otama foi nocauteada lá em Kuri, mas a Speed ainda ajudou a salvar ela porque estava sob o efeito dos bolinhos. Lembrando que grande parte do arco de Wano é baseado na história de Momotaro, um menino nascido do pêssego que compartilha alguns dos seus bolinhos com um cachorro, um macaco e um fazão em troca da ajuda deles para lutar contra os Oni que estão aterrorizando as suas terras. Momonosuke é o garoto do pêssego, mas Otama é quem lidera as forças que podem derrubar os Onis. E isso é muito legal, porque faz total sentido Otama entrando pro bando do Luffy, justamente pela profissão que lá falta. Ela já usou o chapéu do Luffy, que carrega a vontade de Ace, e que prometeu levar a garota ao mar quando ela ficasse forte. Luffy, com uma frota tão grande, é hora de ter um aprendiz. Otama seria uma verdadeira potência. Ela efetivamente transformou centenas de piratas poderosos em seus escravos pessoais. E esses piratas aqui são o terceiro nível de poder da tripulação do Kaido. Todos nas mãos de uma criança que pode até mesmo domar os reis do mar. Afinal, seus poderes funcionam em todos os animais. Quem garante que Zunisha não anda por mil anos porque o antigo usuário da fruta do Kibidango lhe deu uma ordem para caminhar eternamente? Pensem nas possibilidades de Otama, porque ela seria quase imparável com sua incrível determinação. Shanks, que foi aprendiz no navio do Roger, era poderoso quando jovem, mas optou por não levar o Luffy porque ele ainda era uma criança. Só que o Luffy não é o Shanks e não faz as mesmas coisas que o Ruivo. E Otama está aqui em meio a uma guerra, virando o jogo completamente a favor da aliança. Sem Otama, a derrota seria certa. Agora, querem um detalhe que quase ninguém notou e quase comprova Otama no bando? Que ela usou o chapéu do Luffy, todos sabem, mas o que você não deve ter notado, porque nem mesmo a equipe de animação se ligou, é que o Luffy nunca deu seu chapéu de palha para Otama. O que aconteceu foi que o chapéu pousou na cabeça dela. Olhem a cena do anime
nada. Agora olhem no mangá e notem como as cordas do chapéu ainda estão presas ao Luffy. O chapéu parece abraçar a garota, como se tivesse escolhido ela. É um detalhe mínimo, mas que deixa a cena bela, incrível e que pode ser uma grandíssima dica de que Otama vai sim entrar para o bando. Então pergunto para vocês, Otama pode ocupar a profissão que falta para o Luffy? Ser uma aprendiz? Acha que o chapéu de palha a escolheu? Enquanto você pensa aí, vamos ver como ela decidiu se juntar à guerra em Onigashima. Voltamos para o ponto onde vemos Otama. Ela quer ir ajudar na luta de Onigashima para de uma vez por todas acabar com Orochi e Kaido e eles não conseguirem estender suas gavinhas por seu país. Ela quer ver o Wano com Momonosuke como Shogun e não quer mais ficar com fome. Eis então que é revelado qual foi o navio que ela utilizou para chegar na ilha. Ela usou o navio pessoal de Speed para ir em direção a Onigashima, levando Speed, Gazela Man e o Daifugou. Grande parte de Oda manter qual navio trouxe Otama inicialmente era um mistério, porque justamente não podia revelar que Otama traria junto dela astros principais. E claro, para não sabermos que ela teria preparado esta pequena travessia. Uma grande quantidade de equipe Dangos já estavam prontos. De volta ao presente, vemos Gazela Man e Daifugou correndo pelo castelo de Onigashima e distribuindo os Kibidangos para os Gifters e os convertendo para o lado de Otama. Astros principais e Gifters se tornando aliados. Creio que todos já haviam sacado desde que Otama mostrou um pouco dos seus poderes. Não é novidade, mas a questão é o que o Oda vai fazer com eles como aliados. No episódio anterior, vimos a CP Zero falando sobre os números em cada exército. E eles não contam com o efeito do Kibidango, que pode não surpreender eles, mas estragar o que quer que os agentes secretos tenham preparado. Porque todos os Pleasures e Waiters estão sob o comando dos Gifters e Astros principais. Então se você pode controlá-los, obviamente você pode efetivamente assumir o controle de toda a unidade, os 27 mil homens de Kaido. Vale notar que Oda deliberadamente fez com que o Batman não recebesse um Kibidango. Ele sabe que a guerra terminaria em um instante com um aliado tão poderoso que supera o nível de um Yonkou. Mudamos para o domo interior e vemos toda a luta de Frank versus Sasaki. Frank Shogun atira com sua arma em Sasaki, mas o ataque parece não funcionar. Eu diria que Sasaki é bem mais tanque do que Uchi e Peijuan, mas não tem a ferocidade do ataque deles. Já foi dito que Zoans carnívoras são as mais brutais para ataque. Então como compensar isso dando a maior defesa para as frutas como a de Sasaki, Jack ou Queen? É notável aqui que não só pelos tiros, mas após Frank o agarrar e o arremessar em uma fração de segundo, Sasaki já está novamente de pé e avançando em direção a ele. Mas olha só galera, o que o Frank faz aqui contendo todo o peso e a força de Sasaki é realmente algo notável. Basicamente, pensem que ele está lutando contra um inimigo com nível de poder equivalente a Ruzu, que vai lutar agora contra a Jinbe. Imaginem Frank com Haki, o monstro que ele poderia virar. Bom, Frank Shogun está prestes a atirar com outra arma, mas a divisão blindada salta sobre ele e agarra os seus braços e pernas robóticos. Esses Gifters são muito poderosos. Juntos eles conseguem segurar o Frank Shogun enquanto Sasaki está investindo contra ele. Mas eis que de repente o Soap, Nami, Otama e o Komatio entram em cena seguidos por um exército de Gifters que agora estão ao seu lado. Frank usa essa chance para fugir e então Sasaki acerta sua divisão blindada sem querer. Esse quadro é muito bom porque dá para notar o tamanho do dinossauro em comparação ao Frank Shogun, que já é grande. Só que o Sasaki é gigante. Uchi e Peijuan, que estão seguindo o Soap e Nami, gritam que esses Gifters os traíram. E Sasaki acaba ficando confuso sobre por que eles trairiam. E Uchi pula em direção ao Komatio, mas Nami utiliza o seu Thunder Lance Tempo para parar Uchi com o choque. O ataque atinge ela diretamente e acaba caindo no chão. E Nami nos diz que o seu poder ainda não é suficiente para detê-la. Ela precisa de um trovão mais forte. Isto confirma algumas coisas aí. Primeiro que Zeus obviamente vai voltar para Nami. Que esse confronto já foi bem estabelecido aí pela frase da Nami, que precisa de um poder maior, porque Zeus amplificou demais os poderes
dela. Já o Usopp usa seu Hisatsu Kibidango Star para tirar Dango na boca dos Gifter, transformando a divisão blindada de Sasaki também em seus aliados. Eu só queria que o Usopp usasse mais do seu Haki de observação agora em Wano. Provavelmente ele vai continuar com Nami dando suporte, lutando junto dela. Bom, Sasaki fica confuso porque suas tropas se voltaram contra ele. E nesse momento de vacilo, o Frank aproveita a chance para atacar com seu novo golpe chamado Frank's Sword Victor V Flash. Uma espada que emite uma luz. E eu não sou de duvidar que o Frank criou algo aí utilizando os lasers do Vegapunk. O dano é brutal e atinge Sasaki em cheio. Eu sempre soube que a defesa do Sasaki era excelente e usava o seu raio laser para ataques ofensivos. Agora com este novo ataque, ele pode provar que é um lutador incrível e é capaz de lutar contra figurões. Frank lidou com o esquadrão blindado melhor do que Yamato, que claro, estava protegendo o Momonosuke para não tomar danos, mas o Frank, querendo ou não, é o que está de pé agora contra todos esses inimigos. E é isso, meus amigos. Foi um episódio meio que de transição, mostrando como Otama realmente chegou a Onigashima. E agora ela está virando o jogo, tomando todo o seu exército. Mas o que eu acho mais legal aqui é para estabelecer realmente que Otama não é uma garotinha. Ela está se tornando quase que o MVP, virando o jogo. Sem ela, a aliança não tem chances de vitória. E isto pode nos levar claramente a ela se entrando no bando do Luffy, porque seria uma aprendiz com um poder já incrível. O poder de domar reis do mar ou qualquer animal em qualquer ilha que eles parem. Seria simplesmente fantástico. Eu adoraria ver Otama entrando no bando como uma aprendiz, porque isso seria muito legal. Deixaria o Luffy com aquele ar mais sério, quase que de um rei pirata, muito próximo com o do Roger. E aí faltaria mais algumas profissões que podemos deixar para falar em outro vídeo. Mas é isso. Pergunta a você. Você acha que Otama pode entrar para o bando como aprendiz? Deixa seus comentários aqui embaixo. O que você achou dessa pequena cena do chapéu de palha voando na cabeça de Otama e não sendo o Luffy que deu para ela? Muito legal esse detalhe que só tem no mangá. As cordinhas presas ao Luffy. Oda, muito detalhista como sempre, pouquíssimas pessoas viram. E agora está bem implícito aí que o chapéu escolheu Otama. Então deixa aqui, quero saber sua opinião. Se você gostou desse vídeo, deixa um like também. Até a próxima, valeu por assistir, fui!